no dia 14 e no dia 16, uma palestra com Juliana. E vamos dar as mãos aí e fazer um efeito multiplicador desse trabalho do Cacau do Planeta. A ideia de fazer o documentário partiu do professor Armando Castro, que chegou com a sugestão de conhecermos Cacau, né? E nós acatamos a ideia, fomos conhecer Cacau e ficamos apaixonados, né? Eu, Peterson e Armando, né? Três educadores assim, apaixonados por audiovisual. Tivemos a participação efetiva de Joalva Moraes, nossa diretora de produção, né? Cláudia Celi também, que ajudou na produção. Geraldo Seara, Nilson Veloso, que de certa forma nos deram a maior força. E a gente foi, né, profissionalizando o processo. E do final do ano passado para cá, conseguimos ganhar um edital aqui no Rio. E hoje estamos aqui lançando esse documentário. Esse momento é muito importante porque consolida a figura de Cacau do Pandeiro, que merecia essa atenção, merecia o registro da sua história. E isso é uma coisa maravilhosa. E depois é o nosso trabalho também que está sendo mostrado aqui, nosso modesto trabalho, que foi feito com muito carinho. É uma produtora que está começando, são professores que acham que o audiovisual é uma porta muito importante para a educação. E aí é o momento de mostrarmos também isso, não só para a Bahia, agora para o Rio de Janeiro, vamos, quem sabe, para o Brasil todo. E sempre valorizando essa figura maravilhosa que é Cacau do Pandeiro. Alô, Bahia, o cheiro da laranjeira. Alô, Bahia, vou mandar tirar. Boa noite, seu Cacau. Boa noite. Eu queria saber do senhor qual a sua emoção com esses convidados todos aqui presentes. É emoção muito grande. Cara, comigo eu não achava que eu merecesse tanto essas manifestações como vocês estão fazendo aqui no Rio de Janeiro. Esse convite a mim foi maravilhoso. Que eu já fui chamado para vir para cá, para vir para aqui para o Rio de Janeiro várias vezes. Mas eu nunca quis vir. Porque trabalhar e tocar, a gente faz em qualquer lugar. Então eu não precisava de sair da Bahia para vir para cá. Porque os melhores músicos da Bahia naquele tempo, baterista, pandeirista e outros instrumentos, vim embora para cá. Então, quando eles vinham embora para cá, para o Rio de Janeiro, eles melhoravam para mim, porque sobrava lá em Salvador um lugar para mim e um espaço. E aí, eu estou muito feliz. E me pegaram de surpresa, porque quando a gente vai chegando assim, estou com 43 anos, vai chegando a ser a idade, a gente vai ficando um pouco esquecido das coisas. Não? E eu quero que
pedir desculpa. Estamos aqui com Juliana Ribeiro. Juliana, hoje tem um dia especial para a música brasileira de um modo geral. Você, como cantora e pesquisadora, qual foi a influência de Cacau do Pandeiro na sua carreira, na sua trajetória? Olha, desde que eu me entendo por gente que eu faço música, o nome de Cacau do Pandeiro sempre foi um nome recorrente, sempre. Eu me lembro que teve uma vez que eu queria fazer uma gravação e alguém sugeriu, ah, chame Cacau do Pandeiro. Eu falei, eu não. Eu fiquei morrendo de vergonha. Eu falei, eu não, ele nem me conhece, ele não vai nem aceitar, né? Fiquei toda sem jeito. Então sempre foi uma referência. Então, Cacau é um mestre no sentido da palavra, um mestre popular. Se tratando de Salvador, Bahia, para mim muda-se a sigla, deixa de ser MPB e passa a ser música percussiva baiana, porque ou, além de instrumentista, ou ele foi professor da maioria dos instrumentistas de Salvador, ou ele foi professor das pessoas que são professores hoje. Parabenizo demais a Prefeitura do Rio de Janeiro pela iniciativa, principalmente porque esse documentário está sendo lançado em vida, né? Ao invés de esperar ele partir para andar de cima e fazer um grande busto lá na Vila Matos, que não vai funcionar. Então, assim, é fazer em vida para que ele, como ele está falando, eu estou esquecido um pouco das coisas, mas ao passo em que ele vê o documentário, o Márcio está de parabéns, ele se emociona e se autorreferencia. Ele fala, nossa, eu construí tudo isso. O pessoal em Salvador tá louco. Eu joguei no Facebook, todo mundo está perguntando quando é que vai ser o lançamento lá. Todo mundo está doido para ver esse DVD. E eu acho que é isso que a gente tem que levar. Tem que levar a história de Cacau, porque eu acho que a história de Cacau se confunde com a história da música popular baiana mesmo. E o que é que você tem a falar sobre essa iniciativa da Cabeça Feita, desses meninos também que participaram dessa produção, que correram atrás? Você tem algo a dizer para eles? Rapaz, ó, eu bato palmas, porque os meninos fizeram isso tudo sem recurso. Uhum. Você não tá entendendo? Isso aí é fazer na cara, na coragem e na boa vontade. Uma coisa que tá faltando muito hoje no mundo da arte. É fazer na boa vontade, mas porque tem Cacau do Pandeiro, que é um mestre que merece. E merece mesmo, né? O que eu percebi, quando a gente, hoje em dia, com as mídias sociais, a gente percebe os movimentos. Quando se falou de um documentário sobre o Cacau do Pandeiro, as pessoas falaram, aonde e quando que eu quero assistir? Está todo mundo ávido de saber, de ver, de se ver ou de assistir, de entender um pouco mais sobre o Cacau do Pandeiro. Porque aquela ideia é uma ideia genial, uma história necessária e fundamental, mas que ninguém teve a iniciativa. Então, assim, a Cabeça Feita está de parabéns pela produção, pelo acabamento, por tudo, mas principalmente pela iniciativa, pela força de vontade, pela atitude guerreira de fazer. Tiro o meu chapéu, vocês estão de parabéns. Não tenho nem o que dizer, ó. Parabéns e muito obrigada. Bom, eu sou sem ritmo, né? Então assim, eu aprendi a primeira batida do pandeiro, que ele me orientou, mas não levei adiante porque ele disse assim, ah, você não tem ritmo, então eu digo, ah, então deixa pra lá. Como eu não conseguia seguir ele na questão da música, no ritmo, aí então eu me aproximei dele na questão de produção, né? Então assim, hoje eu sou gestora de eventos, trabalho no ramo, né? E produzo ele. Ele sempre tocou de graça, ele sempre foi um músico que ajudou outros a se fazer, mas ele permanecia na sua mesma essência, na sua mesma base, naquilo que ele se propôs a fazer, que é fazer música. Então isso nos orgulha muito, primeiro enquanto filha, segundo enquanto profissional que nós somos, né? E terceiro, por nós estarmos numa cidade, que é o Rio de Janeiro, que é a irmã da nossa Bahia, fazendo esse trabalho em parceria com a Cacê, né, e com a Cabeça Feita,
que levou a proposta de lançar o documentário, de junto com a gente, junto trabalhar durante 2 anos e meio, o que é, quem é o artista, quem é o homem, quem é o pai Cacau do Pandeiro. Então assim, nada melhor do que a gente começar por aqui, esse lançamento, e a gente fazer desse lançamento um marco lá em Salvador. Porque Salvador é a cidade dele, é a cidade onde a gente vai ver e nos espelhar e onde as pessoas vão se identificar no que está no vídeo. Com seu bonezinho, marinheiro, marinheiro.